3 e vai! Dois, três, vai! Deixa eu falar sobre a minha história, você não conhece a minha trajetória. O que te machuca naquelas memórias é a lágrima falsa de quem foi embora. Fala galera, beleza? Aqui quem fala sou eu, Daniel, trazendo mais um vídeo pra vocês, galera. Dessa vez eu vou ensinar como... Eu vou trazer o download do StickNotes Pro 2.com. Efeitos sonoros. Então eu já volto, galera. Eu vou fazer aqui uma minha animação e vou colocar os efeitos sonoros com vocês. Então galera, eu terminei aqui a animação. Lembrando que eu ainda sou... Eu não sei fazer umas animação muito boa, né? Então vai ser essa daqui. Vai ser um pouco... Quer dizer, muito ruim, eu sei. Mas... teleport aqui. Import. Quando ele aparece. Não, teleport. Teleport. Quando ele bate. Import a sound. Ponte. E vai ser teleport. Teleport aqui. Aqui vai explosion. Quality sound. Cadê? Aqui, explosion. E aqui vai ser... Que vai ser o último, né? Vai ser o... Cadê? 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 Aqui, elect. Bora ver como é que ficou? Deixa eu dar aqui. Então, bora lá, vai. 1, 2, 3 e vai! Ficou mais ou menos, ó. Ó, galera, ficou mais ou menos. Ficou os efeitos. Não, ficou mais ou menos. Então, bora lá. Sem eu falar. 1, 2, 3 e... Como baixar? Seguinte, você vai ter que fazer... Como baixar? Seguinte, você vai ter que fazer 3 passos, né? Eu vou botar aqui lá na descrição, lá os 3 passos que fazer, porque são loteados só para quem é inscrito. Quando você fazer esses 3 passos, o download tá liberado. Passa aí na descrição que os 3 passos. Então vamos lá. Esse é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Fui!